Hoje eu vou jogar vários mapas de Team Kangaroo. Começar primeiro por amor. E assim por diante, os 20 carros vêm para a pista agora. E ao final do 18º minuto, nós teríamos 15 passando para o Q2. Aí mais 15 minutos e ao final do 15º minuto, 10 passando para o Q3 e estamos... chato.
Cara, chato! Vai logo, vai logo, vai logo.
água de segundo lugar, Henrique